bem pessoal agora 1743 aqui na Espanha meio-dia 43 no Brasil o fã token do PSG acabou de transpassar a nuvem de shimoku de cima para baixo aqui no setor mais estreito da nuvem só que agora ele sofre na natural influência do setor mais espesso que como já exaustivamente explicado não só no meu curso mas aqui no canal também o setor espesso da nuvem exerce uma natural força gravitacional, puxando o preço de cima para baixo quanto de baixo para cima. Então, agora o PSG transitando por baixo da nuvem de Shimoku, mas por baixo do setor mais espesso, a chance dele incursionar para dentro da nuvem é brutal. Vocês vejam que é difícil acontecer isso, mas o cruzamento de cima para baixo da nuvem de Shimoku com a manutenção. Da projeção de 26 períodos ainda esverdeada e parecendo ficar flat, as linhas é raro. Esse movimento é raro. Demonstra que o, o mercado realmente está numa indecisão, esticou demais, agora corrigiu demais, e agora o mercado naturalmente vai encontrar o ponto de inflexão aonde? Na nuvem de shimoku Então, é um bom é momento para embarque né é um bom ponto de embarque já que o preço está bem abaixo da linha inferior da nuvem de shimoku tanto na no, no, no período de trânsito aqui que a, a nuvem tá no período de trânsito agora em 36.27 linha inferior quanto na projeção que tá em 39.23 Então pessoal fica um, um registro para quem não tá no fantoien do Paris Saint- Germain um Ponto de entrada de embarque interessante. Lembrando que é muitíssimo provável que o preço incursione para dentro da nuvem ou talvez transpasse ele de baixo para cima, até em função dessa brutalidade dessa correção que trouxe de 61 para a faixa dos 30 de novo. 61 dólares para a faixa dos 30. Tá, pessoal? Fica esse registro do Token do Paris Saint-Germain, que segue com a projeção de 26 períodos da nova e esverdeada. No squeeze aqui, a, a perda de ímpeto dos vendedores é latente, é flagrante. Aqui no, no histograma do MACD, igualmente, as linhas exponenciais curta e lenta sequer saíram da banda superior da métrica, ou seja, os compradores ainda estão no controle, apesar do PSG ter Migrado para baixo da nuvem, mas com certeza vai incursionar para dentro da nuvem. Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Daqui a pouco eu volto com a análise da TRX, que tá fazendo bonito, agora está em 0.1018. E quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço.